ouvido o inscrito hoje, Roberto Ângelo Costa, né, residente na Avenida Amazonas 420, apartamento 304. Assunto, reivindicação para construção de uma pista pública de skate. Por favor, senhor Roberto. Reivindicação para a construção de uma pista pública de skate. Por favor, senhor Roberto. Reivindicação para a construção de uma pista pública de skate. Por favor, senhor Roberto. Reivindicação para a construção de uma pista pública de skate. Por favor, senhor Roberto. Reivindicação para a construção de uma pista pública de skate. Por favor, senhor Roberto. Apartamento 304. Assunto, reivindicação para a construção de uma pista pública de skate. Por favor, senhor Roberto. Muito obrigado. Boa noite a todos. Boa noite. Quero agradecer aqui o Maurício pela hospitalidade, todos os vereadores presentes, a todos os skatistas, máximo respeito. Estamos juntos. Bom, gente, o que eu tenho para falar aqui hoje vai ser breve, para não tomar o tempo de vocês. Alguns de vocês já... Nós já nos encontramos nessa casa, em outros momentos, né? Os vereadores que aqui estão presentes, que estão cumprindo outros mandatos, Ricardinho Alvarenga, o Roberto Bontijo, o Pedro Paulo, sabe que a nossa luta aí é, ela já tem um tempo, né? Há mais de 12 anos. Boa noite a todos. Muitos dos senhores presentes nesta casa hoje, já tiveram a oportunidade de se depararem conosco aqui na Câmara Municipal. Sinal este que evidencia duas situações. A primeira situação evidenciada é nossa luta constante em prol do que acreditamos e o exercício pleno de nossa cidadania. A segunda situação é o pouco êxito obtido por nós via Poder Público Municipal. Há pelo menos 12 anos, eu e um grupo de atletas locais buscamos apoio do poder público para a construção de uma pista de skate, para que possamos praticar o esporte, realizar campeonatos, fortalecer o turismo na cidade e uma cena esportiva que cresce mais a cada ano. Já estivemos aqui nessa casa apresentando o projeto por inúmeras vezes. Já fizemos manifestação pública, já soltamos manifestos na internet, já realizamos reunião com pais, candidatos a prefeito e vereadores, matérias em telejornais, revistas e jornais locais e buscamos diálogo até com o comandante do 7º Batalhão de Polícia para que nossos anseios sejam atendidos. Conseguimos avançar em inúmeros aspectos, mas infelizmente o essencial ainda nos falta. A pista pública de skate. Temos na cidade vários atletas que vêm se destacando em campeonatos na região centro-oeste de Minas Gerais e na capital, mas sem nenhum apoio do poder público municipal e daqueles que foram eleitos por nós para zelar do bem-estar coletivo e proporcionar melhores condições de convívio social, lazer, esporte e cultura para os que aqui habitam. O skate, como todos nós sabemos e podemos comprovar pela plateia, é um esporte que possui forte adesão da juventude, uma vez que traz em si mesmo forte apelo e interface com a arte, com a música e um estilo de vida pautado pela coletividade e amizade. Atualmente, pessoas de várias idades e níveis sociais, tanto meninos quanto meninas, têm praticado skate na cidade de Bom Despacho. Com o total apoio dos pais, da skate shop local
mas sem o apoio devido daqueles que realmente possuem as condições e o dever de realizarem ações para fortalecer o esporte na cidade e proporcionar bem-estar para o seu povo. Atualmente, vivenciamos uma situação totalmente desfavorável para a prática e a evolução de atletas que praticam o skate. Dividimos o espaço em praças com transeuntes e na rua com carros e caminhões, correndo o risco de causarmos e sofrermos também graves acidentes, além da coibição por parte de alguns membros da Polícia Militar, que por desconhecimento dos benefícios proporcionados pela prática do skate, retiram crianças e adolescentes das praças, único lugar que nos resta para praticar o esporte. Durante a última campanha eleitoral municipal, no ano de 2012, o candidato a prefeito Fernando Cabral, em reunião pública com os atletas do skate, pais e demais apoiadores do esporte, e em seu jornal de campanha, comprometeu-se a dar o devido apoio ao esporte na cidade e a construção de uma pista pública para que possamos praticar o skate com segurança. Acreditamos na boa intenção do prefeito, mas até então nenhuma ação por parte da Secretaria de Esportes foi realizada em prol do skate na cidade e, como podemos constatar no jornal oficial da Prefeitura Municipal, em nenhuma, absolutamente nenhuma atividade esportiva realizada por ela durante o ano de 2013, o skate esteve presente. Obrigado, gente. Chegamos a 2014 e temos pela frente um ano em que, possivelmente, será um pouco mais difícil para o skate. A Copa do Mundo de Futebol atrairá todas as atenções e, sendo assim, devemos nos unir e sermos mais positivos e lutadores do que nunca. Para não deixarmos que o skate em bom despacho, mais uma vez, não receba o apoio devido. Com lealdade e diplomacia, estamos nessa casa hoje, cobrando dos senhores e senhora vereadora, através da confiança na qual depositamos em vocês nas urnas, o apoio devido ao skate na cidade de Bom Despacho. Muito obrigado.